Estamos gravando uma segunda parte do depoimento da professora Maria Garcia. Ela que tem essa felicidade de chegar a essa idade, que hoje ela está nos apresentando, chegando aos seus 90 anos, então está registrando aqui pela TV O Estado. E ela gravou no primeiro bloco falando sobre a sua história, a sua infância, a sua juventude, seus estudos, a sua família, seus irmãos, seus pais. E agora, nessa segunda parte, nós vamos então, professora Maria Garcia, pedir que a senhora registre, assim, pelo seu conhecimento da história de Campo Grande, para deixar registrada pela sua voz. Nós sentimos que a história de Campo Grande é um pouco longa e nós resolvemos fazer um resumo. Escrevemos uma página que se chama Assim Nasceu Campo Grande. Então, nós recordamos como foi o início. Quando terminou a Guerra do Paraguai, em 1870, voltavam os soldados para a sua terra de origem, Minas Gerais, São Paulo, Goiás. Os que foram em Minas Gerais contaram para um grupo de pessoas a fertilidade da terra, o clima, a vegetação. Isso despertou num mineiro chamado José Antônio Pereira a vontade de vir conhecer. E foi o que ele fez. O filho, o Antônio Luiz, que foi meu padrinho, meu bisavô, porque José Antônio é meu trisavô, e vieram aqui. Então, um resumo, uma coisa bem, bem resumida de assim nasceu o Campo Grande. Os louros da vitória eram contados aos familiares e a toda a gente por aqueles que, cobertos de glória, regressavam aos lares. Quem são esses? Os soldados brasileiros que participaram da Guerra do Paraguai e que voltavam em 1870. Aos espíritos aventureiros, não só os grandes feitos dos patrícios os empolgavam, senão também as notícias de exuberantes paisagens em terras invejáveis de fertilidade. Os mineiros não temem o desconhecido e a sede de aventura passa a tomar conta do velho José Antônio Pereira, barbacenense, nascido em Barbacena. E o sonho de desconhecido de povoa ali as noites e os dias. E o sonho dele era formar uma caravana e vir conhecer essas terras. Assim, o filho mais velho, Antônio Luiz, que foi meu avô, meu bisavô, aliás, não vacilou em fazer companhia para o pai, que queria vir conhecer essas terras. Então, começaram a longa jornada em demanda aos chamados Campos da Vacaria, que eram famosos também lá para a região das Minas Gerais. Em poucos dias, tudo pronto. A viagem seria longa. As provisões vão além dos alimentos. Atingem também as sementes, pois os caravaneiros pretendiam conhecer o solo para seu futuro aproveitamento. Aqui eu já estou especificando aquilo que nós fizemos de maneira escrita e reduzida. Era 1872, o mês de março marcava o início da nova aventura. A jornada por ínvios caminhos dura aproximadamente 3 meses. De Monte Alegre até essas paragens, 3 meses. De que vieram? De avião? Quem disse? Nem avião existia na época, nem o trem, nem os ônibus. Vieram de carro de boi, carros de boi. Por isso levaram 3 meses na viagem até aqui. Alegria e entusiasmo nos corações dos recém-chegados é a convicção de construírem um pequeno rancho na confluência de 2 córregos que vieram chamar depois Prosa e Segredo. Esses córregos, 2 pequenos córregos que se encontram logo ali e que vêm formar depois o Anhanduí, mais tarde, onde eles correm para mais distante. É preciso buscar a família. Ele gostou daquele terreno, vou buscar a família.
regressam a Minas Gerais os intrépidos desbravadores. A plantação e o rancho não ficam ao abandono. João Nepomuceno, um poconeano que eles encontraram próximos a Camapuã, é contratado para vir cuidar da plantação para que nada se perdesse até que a caravana voltasse bem ampliada. Junho de 1875, vimos no começo que era 1872 que eles vieram, agora já é 1875, marca a chegada de nova caravana mineira, procedente da cidade do Prata, chefiada agora por Manuel Oliveira de Souza. Uai, e o José Antônio? Estava lá preparando a caravana dele, já estava chegando, a história contada era tão grande, tão ampla, que outras pessoas se interessaram. E o Manuel Vieira de Souza encontrou o Nepomuceno cuidando da plantação e do pequeno rancho e falou, olha, eu estou para ir embora, não quero ficar aqui, estou muito só por aqui, quero ir embora. Mas o dono não vem, não chega. O senhor não quer comprar? O Manuel Vieira de Souza falou, eu compro. Mas, falei, mas quando, se o seu Zé Antônio chegar, se ele voltar, porque ele foi buscar a família, mas não apareceu de volta, não. Se ele voltar, o senhor devolve para ele o dinheiro. E pagou, acho que era 30 reais. Era uma importância pequena de vários anos de serviço. Uma promessa feita por José Antônio deve ser cumprida. Ergue-se, então, em 1878, ao santo devoto, que era Santo Antônio, as paredes de pau aqui, a pique, e a cobertura a telhas das ruínas dos jesuítas encontradas em Camapuã. Começam a se realizar os primeiros casamentos. E nesse momento é que se constrói a capela, né? A primeira igreja. É, a primeira igreja. No mesmo local onde está hoje a igreja Santo Antônio, bonita, moderna, né? O surto de desenvolvimento não cessa. É gigantesco como a intrepidez dos pioneiros de ontem, que mantém, através do tempo, a tradição de uma luta ingente para colocar no coração de Mato Grosso do Sul esta preciosa joia morena, Campo Grande. Muito bem. Muito bonita a história resumida que a senhora fez, mas trazendo assim pelo seu conhecimento de coração. Agora, me parece que a senhora tem aí também uma reflexão, né? Ah, como com a mania de escrever também poesia, pensei, José Antônio Pereira, o que será que pensava naquele tempo, plantando, cultivando, aumentando a família com os casamentos, outras pessoas chegando? Então, fizemos aqui as reflexões. Sim. José Antônio Pereira, se pudesse ver de relance a Campo Grande de agora, por certo assim se expressaria. Vejo no verdor dos teus campos de outrora os elegantes campos e apontaram infinito, os grandes edifícios apontaram infinito, que o chão da minha aurora é hoje o marco do progresso. Varei por estes campos em todas as direções, plantando aqui, semeando alures, e hoje a colheita é farta na máquina da modernidade. A gente minha, em número, pequena, dos 62, hoje muito mais de 500 mil a povoar este salubérrimo solo. Campo Grande, como Pádua, o Antônio, a quem destinei teu futuro, tem coberto de glórias a tua gente. Gente de estirpe, de garbo, quer na lide simples, na oficina, no escritório, na medicina, no direito, no magistério, na engenharia ousada, nas letras ou nas artes, o teu povo bom honra o nome dos primevos. Então, a senhora traz esse depoimento maravilhoso. E eu deixaria para a senhora dar a sua despedida para registrar, então, o final da sua entrevista. Só tenho que agradecer a acolhida que tivemos aqui na TV O Estado, de deixar registrado alguns lances pequenos da nossa vivência nesses 90 anos que estamos comemorando. Muito obrigado, dona Maria Garcia, professora, que registra o seu depoimento, mais esta parte do nosso livro que está sendo preparado com a denominação da Memória Viva de Mato Grosso do Sul.